A continuación, Smetan Dorlas junto con Subway Te presenta entrevista de día para hoy, donde con a Ruba tiene un Subway cerca de Ibo. Aue nos tiene en estudio la eh, señora Meister Jurima Bryson, quien ta e. Vamos ver o ombudsman para Aruba, ele eh, um está no parlamento aprovado e não está desejado ir de para o primeiro lugar. para bem, também vamos ver o ombudsman. Eh, senhora Bryson, bom dia e está bem, e bem-vinda ao estúdio. <laughs> bom dia, Aldrich, muito obrigado para uh, permitir-me ter um espaço no seu programa hoje em na, bueno, na, de, nós, de parte de nós nós estamos muito agradecidos com a oportunidade com a nossa raia também para conversar com a eh, senhora Bryson mas vamos um pouco mais para cima e eh, promete-nos para a posição e instituto de Ombudsman para Aruba o que vai inspirar eh, a pessoa para participar de três nomes para vai evaluar para vir para o Ombudsman para Aruba Ok, Aldrich, bom dia, trove. Um, Aldrick, é sabido que um caso também de, de tempo que o uraku arruba, a começar a o processo para encaminhar para o que trata a LA, lei, o lance do ordening ombudsman. O um, tempo aí ainda me está trabalhando como um, abogado, Então, um, um conhecido me houve, houve a gás, visa um, então agora é bom, é promovia a informação e a minha orelha. Ela visa a minha tempo e jurima, turima. A minha pensa o dia que eu aqui que é da clá, me da quer que o bolô mestre solicita ela se menciona tempo e de quem é o ombudsman. Então, a minha opinião é passar, nota bio ainda, me pensa, mas eu estava seguro um. Eu estava mais jovem, então o tempo é uma maneira... Eu não quero um jogo, mas eu Ombudsman, uh, kinder, ombudsman de crianças, man eu fiz o que eu transcurso di, tempo, eu passei passa. Entretanto, eu tenho mais de cinco anos fazendo minha mi profissão. Eu tenho oficina. E... E no último ano, e saque a vira roupa mais latente. Há uma publicação, há um anúncio de que eu solicitei para a função aqui. E. Meu Mr. Bissa, com um par de tempo, para mim. eu tenho uma conversa com a mesma pessoa. Antes de voltar a visitar, me corta bom. Corta solicitar. Corta solicitar. Hora que a função me sai ainda há a liberdade menor, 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 você é menor a liberdade menor pensa que milo lo vai fazer, anto hora que eu funciona sali de diferentes mídias e vacatura eu receio mas mas guardo menor que você bombardia, pero mas haya mensagens de diferentes gente que me conoce, que abolve visa me mais um cois persona, é pessoa abeza solicita

Fairness per la comunità, perché c'è il ruolo di ombudsman che busca giustizia per la comunità, per lo che ta su asunto, pueblo, per attender con il governo diferente a Okay, Ok, lo che mi ti quiere, passare di mi nunca non sinta mai sentito conversare con. mi questa persona, che mi ha ispirato per a solicitar, lo che mi ta quiere, não a pensa, que em um, todo caso me lo o mi máximo esfuerzo para cu función aquí está el rol cu de um transcurso de años a pesar de mi mi función como abogado passou uma un función um, totalmente diferente na lo que me estaba working, workinang un abogado para definición de partidário para atender o cliente Um, numa, no ku manera sa abogado na tambe ting nan eti norman kung nan ting ang mes na je. Banda di mi, mi como abogado aldrex di, di, di mi kas, di, di lo mi mama ku mi tata dunami como background, no sempre hain ku nos mes eta aktivo den komunidad anto.

não sabia na san nicolás onde é legal se não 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 são tão nem os facilidade que opi mita tudo se contesta antoquico paquico não anto é sei que ta conhecendo chiquito bonota bonota bessef bonota bessef pero yeah, nanta yeah. dembo de embu boto compreendendo é yeah. sei que ta conhecendo com magiba com den den turcos que com não está sahasi um, purba de de ta envolvi

como é para com com, eh, não tem uma tarefa fácil, eu tenho que pensar em para sobrar. Eu não tenho nenhum outro de arruba, em todo caso, para mim, mira, ok, está sendo aqui vacia, não está seguindo, assim, que trabalho? Exato, eu tenho que me comportar bem, bom, eu tenho que aqui na aqui, tá, eu tenho que começar com isso e... Põe base. Põe base, então eu yeah. é não tenho um trabalho fácil. Sí. Sempre tem reto para é para <laughs> <laughs> sí. Talbocófio Rato, eh, diz Metendorlands. Agora aqui, Junima Bryson está abogado de pueblo na moda de papia <laughs> para representar nosso cliente, para o cliente tá da comunidade, comunidade de Aruba. Uma eh, situação está agora aqui, um, bo, bo persona como Benumen oficialmente, compreende que ainda tem que tomar lugar, é procedura. Correto. outra é Benumen. Está um, planejado para o dia oficial, para dia 1 de outubro, um, tá importante, para mencionar, também. Um, desde um, 8 de julho, se me notar, tá aqui, tá 8 de julho, agora que não minha cabeça, que o parlamento, um, a, a, a vota, e, e a queda minha pessoa como e, e, ombudsman de Aruba, um, ainda tem assim passou-se de que o instituto riba sumi esta clá e por como isso a funcionar e prometo que o esse de naturalmente está o nome oficial uma vez que saquei está claro e hoje nos meses vai passar na parte de logística e oficina meses Tuma, personal Um, lo que me estés sosodía importante, me uh, un, un kinder ombudsman también, nos no se de un kinder ombudsman aquí rato me diferencia de tarea entre dos, Entonces, lo que me y tampoco nota un cos como te a sin más, también me proceso de escoger personas, que e e bureau, miste pone full Equipment, mas se é cria processo não, nos mestres vai escrever, é melhor norma não, qual é tá base aqui nós o nosso todos os que nós assim não tem mais tanto trabalho para fazer, que mesmo é dia 1 de outubro e o nome dia 2 de outubro para por oficina e no e no assim, passou até hora e o nomeinha da oficialmente mas também tinha autoridade para portuma tomar decisão não para começar e outro trabalho não começar a tomar lugar Algo bastante intensivo. A sí. comunidade começou a reaccionar. Em general, começou a ter contato com o ambos, com a ambos, com a Jirima Bryson, e meteu um queijo. Quem me faz? Onde me vai? Quem me ama? Correto. é o mesmo motivo para aqui, que, inicialmente, meu pensamento estava tá, como jurista. te agora, quando o meu nome está claro oficialmente, minha nota vai vir da imprensa, minha nota vai ser assinada para sobra. mi nota ombudsman de Ombudsman es 6 meses de, de octubre yeah. pero mi hay así no me pregunta y que pueblo tiene derecho pasar con qué es el status de awo. Yeah. Yeah. me dice, well, mi información la como como futuro Ombudsman, para saber con si no qué de en adelante anto llamada WhatsApp um, De para bem, mas também, também de, caso. de caso. futuro caso. Sim, está aqui também o problema. Como pode ajudar-me com isso? Então, a minha dona é mesmo um contexto, mas tem um tique para a gente, lá que nós vamos fazer o instituto para assumir esta cláusula, o processo de hoje que vai, para nós, por, nós, por, nós nos, nos, que vamos começar de viajar com nós para o um público e o serviço que nós merecemos.

Subway, e fresco. Saborear um dulce soft, wrap, flatbread ou salada com o bom um ingrediente no favorito. Pede a ser um Subway. Make it a combo com dois cookies of chips, refresco de 20 oz, água of upgrade para juice. E corda rico no sandwich clássico. É dulce sabroso meatball sandwich. Com su marinara sauce italiano. cena hmm. Top it off com queijo e orégano. E clavota. Subway, make it what you want.

uma um break durante um dia super drogo na Smith Dorlas Coffee House para suboçar a caba, um para saborear um bom coffee ou um delicioso te orgânico, acompanhado para um duche broche, bolo ou salada. E especial é o Smith Dorlas está procurar para preparar para o roupa e amor. Para os clientes que preferem te 100% orgânico e livre de cafeína, tem seis tipos que vão me em purba E para paladar diferente, é Bombay Chai, um te exótico un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg e black tea. E per la nostra gioventù, a parte di caramello e moca frappuccino, abbiamo anche cookies and cream del coffee free na Smith Dorlas. Vieni a sfruttare il di nostro spazio ideale per la festa o per riunirsi con dia Il di 9 di mattina pa 6 di tardi, e il sabato di 9 di mattina pa 2 di mattina. Chiamati per riservare na telefono 588-4888. Smith Dorlas Las Coffee House. Questa è una cosa di compartire nel buon ambiente. Continuando con un'altra intervista di dia pa avuto signora Jurima Bryson, futuro ombudsman di Aruba, subannumentata Tana Camina del 1 di ottobre, la chiede approvata dal Parlamento e ha avuto promesse instituto que establece y comienza a funcionar, está importante para la comunidad que co está haciendo preguntas más de lo que está viniendo y también un poco más del rol de ombudsman. Y e esta es mi siguiente pregunta. ¿Qué rol el rol de un ombudsman para Aruba? Ok, Aldrich, esa es una buena pregunta. Um, para comenzar con la ordenación de la lanza es un líder. Esto significa que turgente um, por entregar um que seca e ombudsman. Isso significa que o bom mestre está na RUBA, o bom mestre tem uma certa função, o bon... não. Eleita tá papel tá um, de um Isso é, tá para mim, um, o tá papi... tá que eu escolhi definir. Ademais, de sei Aldrich, tem lei está parada, mas contra qual? Não está papel, eleita papel de instale. Sempre, que se trata de lei, é um pouco difícil para mim Um, traducies in maatschappij motieven goed in ore en traduction net nota e palabra correcto. dus en leidt de papi die instelling eten biezen koepel voor indruk aan kiegel kondig om om publiekrechtelijke rechtspersoon een kaski Ruba, aruba nutsbedrijven ita um, me oren als papi nutsbedrijven uh, website er een markt Mas também organização não privada, é isso que está uma ampliação de lei para, para Aruba, em todo caso, é isso que eu vou entregar que eu contra organização não privada que tem um rol de algemeen belang da comunidade e que recebe un beija de landscape de Aruba. Então, isso significa que, por exemplo, a um, fundação não que tem interesse geral e que tem um subsídio do governo, também vou entregar um queijo, se o que ombudsman, contra nós. E contra os grandes bedrijfes, os grandes bedrijfes, por exemplo, o Elmar Exactamente. Web. Exatamente. Também contra, ele definiu também, que cita um nota por tal nota é é instaling me instituto, pero un um trajador de un instituto não é sei tambe, por entregar un queijo contra nám directamente mas um, pero nanta caindo naturalmente para lo que taná na función, pode ir responsabilidade de instituto con nanta trabar trajado. Um, importante esta maneira man mencionar hoje, um, a cu um, arruba a si a diferença entre o ombudsman e o Kinder ombudsman y para lo que se trata, el Kinder Ombudsman en sí su rol está super súper importante y un poco más amplio para que el Kinder Ombudsman no se marque en el instituto de gobierno. No, está, además de lo que se nombra en sí, el EITA BISACU tur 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 lo que se regarda, gente y Jeucht, tudo muito a disser o para dizer-te aí a te cu dizer-te cu tem um, um problema em não ou algo cu botar aí a cu bom mas é preciso na atenção de entender o, o meu tamanho sei que men é assina amplio escol um, desporte tudo que está a regal da quinta tá noite papi ano dias aqui permiti-me interromper que não aí era me exterior mas ia garuba um, aí era então o que que eu de briefing tá na naruba por exemplo um homem uh, a polícia na baia bebê na um bar de de meia noite de na de sabra três yu em quem lo que de WhatsApp de mim escute aqui olhando na quem vai defender aqui aqui um rol pa um ombuds, uh, kinder ombudsman lo que mané me explica, tur tur lo que está a reg regarda um um quent kind ou of um jovem, por por acerca é quenner ombudsman, de um caso assim, não é está de mi meu background de de advogado, de un caso aqui, um caso assim aqui, nos no código um, civil, book um, tá visa, queico tá é passo não

Correcto, lo mister está de ir pasan pasar a no estar en el momento que tiene un caso de crisis y el actua actúa rápido. Pasan de forma general, ahora que tiene una situación que el Bambisa. Eh, Segundo a lei, de tá certa maneira, mas nós que ter esse cambio de dia. Então, a é pessoa não no quer cooperar, normalmente, ela tem que ser com o juiz. Então, em caso de muita, nós temos, em busca 1, entre outros, nós temos diferentes artículos de lei cuta, cuta explica que explicam que a procedura lo o mestre. Em caso de crise, den caso aqui, é caso, caso aquí, de de hende, e caso tá, assim, é caso temos que cautelosamente assim como nós temos que ter trabalho de outra gente, e instância

Por entregar un quejo, por ejemplo, lo por mamá, en caso aquí, lo por entregar un quejo, el ombudsman, um, un tanta lo por entregar un, un quejo, entonces, a través esta situación específica, para que situación que Pero, el que si, ombudsman, que um, no es el que que el

instância concerni, passou o queijo não portar contra a a mama está corre bom então tá papi, de instância des botingo entregar queijo mas teve assim um outro structura se é um processo que to toma tempo já não se um não se uma pergunta que dentro de, de comunidade nós estava aí pe por me bom dia El lanzo de y otro reglas na en aruba ta a ambos man suficiente garantía para e ejercer su función completamente neutral y libre de envolvimiento of influencia of presión de gobierno of partido non político of otro fuerza con no se supone de influencia e decisión en cuanto un quejo. Um, El visa. duidelijk ook een ambtsman nota leg af verantwoording na nieuw Dus is hij daar ta, ta stipulai uricaba ku e ombudsman ta eh completamente los for die tur otro instancia, e tung instancia Ribesoumes. Parlamento da su jefe. No. E rol ta benum un ombudsman. El eh, gobierno mestre duna una ebreuten para el departamento por funcionar. E, e instituto, mientras que yeah, es departamento, perfecto. no departamento, un departamento. Instituto. Instituto por funcionar, pero para su funcionamiento, el ombudsman no está lejos de ver en tu orden. ¿No? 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 Exacto, es un instituto. Lo que nos está con. Otra instancia en otro colegio de estado. Y no tiene un jefe. Ok. Otra pregunta. El ombudsman en Holanda está bastante fuerte en cuanto a e forma con el gobierno holandés está atender a los ciudadanos en Holanda. Es aquí, el Tahasi, que viaja a base de estudios con el ombudsman Bureau de Tahasi. El ombudsman Aruba lo por en Asina. Pues proactivo qua recurso do mestre e team of busca suficiente recurso para fazer si exatamente a maneira colaborar com o Ombudsman do Reino. A colaboração com o Ombudsman do Reino ta algo que é seguro, seguro, é um, e o quartier-maker da casa senhora Sahara Kelly, e isso que tem o contato inicial com um, o Ombudsman tanto de coração um, sim um, martin e também Sr. Uh, Zutpen, que o tocou sobre o Bonéiro. Um, Se si, leita do espaço para banda de que o para e an, co um, comunidade para riba uma iniciativa um

é leu, e a Apple <laughs> não caiu é é fora de palo. Então, eh, aqui é, não botei um complemento, porque eu preciso conhecer o Papa. Então, conhecendo o Papa, não sei se você tem um tremendo ombudsman para a mas é bom, obrigado. Muito obrigado. Obrigado, pai. E escute aqui. A Apple não caiu é é fora de mata.

vai entregar um que é o que o ministro nota integrou elas cinco ou seis não isso sei é tá inteiramente outra coisa o que nós está vai over dia tá é vai entregar um petição para um serviço que o governo nota duna lá minha meu serviço <coughs> e, tem certo instante que não tem uh, delineado de quanto tempo não o ministro contestável um, é tá passa ...die, bijvoorbeeld, de diensten uit... ...terden tarda jaar... ...om te beantwoorden... ...de petition. Een keuze... ...zit 30 seconden. Voor duidelijk... over de manier... de minister... ...of... een andere keuze... ...over de integriteit ...heeft een bureau integriteit...

para algo. De e um caso. Por... Correto. Okay. E não porta algo general. Okay. Por, por entregar um queijo, mas há um petição, ting. Tem... for de minha cabeça, tem certo petichão que tem que ser via o em, ministro, e sem não, está a coisa que eu vou fazer, mas entregar um petição, eu não tenho contesta, eu mm -hmm. sintiku segun, que, segundo a hora, eu tenho que fazer, é norma, que eu acabe com o nosso mestre de e nota quadra que me por saco um conclusão de seco tal norma a ordem um, que se chonde. A dona sim me considerar que o um norma a ordem que se chonde. Um, Portuma e rincatambeding e, um, e, e reporte um, me um, consejo para com esse po ordem de chá, etc. Mas também, um sobre um caso de se chingar. Justo. Ok. Bom dia, Aldrich. O Eduardo eventualmente, um volume grande de queijo com a higiene para processar isso aqui, não é? é, é, é algo que o Manoel me avisou. Ele está prescrito o é, é, tempo em de que um, um queijo é tratado. Ele está prescrito também qual queijo não é sim, queijo não é não. Em qual instância, por exemplo, se um queijo está na corte, nos no por Vai, over the assay, tem diferentes coisas que eu vou explicar a e com o nosso mestre um, handle. E também eu vou dizer que eu prometo que nós vamos abrir instituto para tomar o queijo, o nosso mestre tem uma eh, pessoa com o nosso mestre para atender o público e para nós por o nosso trabalho eficiente. Você também ter um website. Independiente también de vosotros por claro. informar, educar a la comunidad, sí. qué es por qué, qué no por qué. Sí, de por. Aldrich, esta es la es, es intención para nos hagamos el máximo esfuerzo para nos llegue a que, tur, tur me um, quiero usar la palabra, a todos los grupos que me enseñan la información para sobre la intención ta, para que la gente se la altura de los de derechos para por entregar um queijo se é o Ombudsman e ou o Kinder Ombudsman, então agora que está sinalizado, depois do nomeamento, nós vamos a aceitar o um processo de uma campanha de conscientização, se alguém mandar-me uma invitação agora está sinalizado, nós vamos voltar, ah. porque alguém, em teoria, vai ter um monte mais detalhes com o website, com facebook page, com tudo é meio não eh, moderno. Social, yeah. A mim que visa moderno, é tão é tão demitido porque <laughs> é moderno <laughs> a mim não está aí, mas para tudo hende não é com o toursmac, é pa, importante para mim tá, porque informação chegar seca e renda Então isso é o significado com o nosso trabalho, nosso esforço para usar tudo o que está disponível para informação chegar. Ok. Non si ha più domande di comunità? Um, Uno wow, un, un da 30 qui. Uno da 30? Ok. Bon dia, Aldrich. Mi nota seguro se si la lei c'è per fare politico responsabile per un atto, per esempio, di malversazione dell'integrità Il problema è che non si vive in una lei, ma si vive di una lei. Ma non è che si Ora non costo non penale eh, l'istituto corretto per costo non penale è il ministero pubblico e se il canale è messo e canale il ministero pubblico pone l'informazione sulla pagina facebook e sul sito per l'assegnazione yeah. l'ombudsman eh, non un... ha Nos, nos nota de manera un vercap de ataque del Ministerio Público. Ok. Entonces, aquí está información para la comunidad. Y ahora, por supuesto, también hay menos e-mail o menos preguntas con nota al caso. Eso es de importante. Yeah. Nos tiene otra pregunta. Adri, buen día. ¿Ombudsman está más un tipo de pusher para un asunto guardado ejecutar? Es una manera. creativa para decir, pero. es un ombudsman que también. Puxa para regra e assunto para a comunidade, que a comunidade tem um, um, um ajudo. A ideia para o que trata é o ombudsman, mas é uma visa Ora que nós temos que estabelecer normas, mas é uma visa que eh, o ombudsman tem que fazer a gestão aqui, a instalação como a visa, de, em caso específico aqui. nota vol du na e behorlakiøits normen anure es da ta importante pa bisaa segu kos de más important ko visa ave aldrek pa hinden sa i mi besaket alkom ke da repiti durante tu kampan di konscientizaš ku ombudsman nota un hes. noss rapport ta dordi. E peso de Instituto é, seta baita é peso de um de é report. É é é report obrigar é instalar, cabe a algo. Obligar maneira como é que é uma sentença de obrigar uma pessoa ou uma companhia a fazer algo. Não, é, é um Sim, é pero o que me interessa que não por no por um relatório de ombudsman, de um pônei de um executado, assim não o peso do relatório, Instituto Ribasumés, é sua força. E... Seita su forza. e Es difícil para mí hacer una comparación, no tengo, no tengo otra comparación con ellos. Y su tengo... fuerza por guardar un uso, dije, y otro no para llamar la atención. No yo, que, que, no, exactamente, guardar como una misa, tener un camino bacana, ahora que voy a ir a no, ahora voy a ir a e, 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 la escuela, pero será complicado, cierto requisito, no sé, nota requisito.

Toch, ding esensya, tin koos na kutuntunan. Ito yung yeah, hindi last ng pasinya. Exactly. Last ng buong kubo sí. ta-adopta. Iyasin sí. na, mehura, mehura di biyaha. Exactamente. Uh, ya yeah, tin algong koos. Senyora Sahay Raquel, ya yeah, informami di algong koos ku, ko, ang eh, hilo ta uh, uh, pre-planiya kaba, kutaw ta uh, pre-planiya in vista ku at nombramento lo mestra bin. Anto, isa yung atrobe din orakotasina leo, nos lo, nos lo, Yeah, lo, in lo, with. Sí, correcto. Muy chévere. Well, um, señora Jurima Bryson, muchas gracias. por estar con nosotros. Ah, nosotros tenemos bastas preguntas. Co Adriana, le me va a luz corada. Se en mi WhatsApp. Uh, Llegamos. Eh, último, si Ombudsman no tiene responsabilidad para donar y si me noto de acuerdo con su reporte, ¿unda por denuncia? Ese es ahí no, no, no está trascina. Um, Acorda con nos uh, reporte. nota algo que por executar, esta um queijo que vou entregar, com não está na boa horologia de norman, ele ele nota do na espaço passorto de apelação eh, ou algo similar Bueno, me ultimo, último tío, un último agradecimiento. sa que último si tu llamada ma, e oyente te punta, si ombudsman nota pa proteha pueblo kontra corrupción din gobyerno. gobierno. Ombudsman, ta, voy a piti a Nos, ta, bai si un instancia, es una que te en ley, ta, comportando mes, konforme e bajo la norma, Estel vast. Ahora va papi de mi, ahora va papi a corrupción, porque papi a di cosnang strafrechtelijk. Ombudsman definitivamente no, tabai over di cosnang strafrechtelijk. Pa, strafrecht, porque me está Ministerio Público. Antonio se va di pianar de bohorle que es normal. si, pero ahora nos papi a drobe, ahora va mi papi

E queijo é ei, tem que ser o Ministério Público. E não é por ame, não é por trata e que é o ei. Agora, se não é na ombudsman, o informante disso é isso. também é a lei de visa. Se si mm. em caso ku un, Unda si? un, mm. un, in, que um que é o Diego se conosco, nota de bohor se conosco, resolverá se é possível que o nosso verbo seja na instância correta. E a petição não é escudenta também com nota de. Uh, Uh, corretto se conosciamo, anche il messaggio è e mandato in E questo è la verità Ok. Ora, non so se è una parte di una serie mita, di interviste uh, e conversazioni con ambas di Aruba, Jerima uh, Bryson. Algo più che possiamo concludere? Um, Mi dice che concluo, Aldrich, um, trovo, ma ci anche per il del mio um, programma. Mi dice che tambe anche in porta danqui não te palavra correto, pero me agradecido si, pa oportunidade cu, mi que cu, cu, cu pueblo tadunami pa su, um, na final de contas, e está em e awardo, um, na voto pa que pueblo em principio tadunami a chance aqui um, mas tu nota também on que mané háldrek a Waki tá outra hipótese de tu posição está até ora o nomeamento que daquela oficialmente, mita ambos man na teoria me por papi a ouvir algo, mas tu nota de diferentes publicações, de diferentes instâncias e partidos e gente na comunidade que a manda felicitar me com o nomeamento um, de, de fundo de mi corazón mi quero agradecer a você e e confianza um, me lomi hási é assim, mi máximo esforço para non decepcionar a um, um, e, e, e confiança que agora depositada en mi e para hási assim o é traballo a que na na era enxuiten um, para assina por um, e ideia, para uma, uma uma a idea de para dunha un contribución de forma positivo na comunidade para assina nos vai un um, um,

um, na na e e, e pessoa a, a felicitar-me, mas não que nomea nenhum específico para me ele yeah. a <laughs> um ende na, na um e nos partimos que desejamos houve força. mas Ma no momento emocional, Esta comunidade, talvez assim conhecer o legado de bo Papa e apple no acá con e leu fugir mata, não este houve confiança com o um trabalho si exemplar. Aldrich, essa é uma coisa... Agora vou me, ora vou mencionar-me maior, não ainda não conheci, mas há que embardar, mita pegar com mãe, com mi mama, mi tata, mi tata houve e está é, pensionado cá, mas pero mita seguro, seguro com esta sua, assim, ia está pegando né? na rádio está escutando

para não ter que ir de mim, então eu já começo a querer de mim mesmo, então assim na outra costa, segui. E ideia em princípio, não é educar a boi a roubar a roubar a roubar. Exatamente, exatamente o que eu quero concluir comigo, não tem nada a mais com o que eu trabalho, mas. Okay. in se je to tudi, da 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 je to, da je to tudi, da je to, da je to tudi, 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 da je to to tudi, da je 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 to, da je to je tudi, da je to je tudi, da je tudi, da je to je tudi, da je to je tudi, da je tudi, da je to, da je tudi, da je to je tudi, da je tudi, da je to je tudi, da je, da je, da je, da je to je, da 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 je, da